Ah, gente, tudo que envolve criança é sempre mais difícil de contar, é ou não é? Em Capivari de Baixo, Cidade do Sul, Catarinense, o menino Isaac, há anos, espera por uma cirurgia. Até agora, nada. Ele tem uma doença no ouvido e a família já tentou de tudo para resolver. A avó da criança procurou a nossa reportagem e, claro, a gente foi lá conferir essa história. Por que, que a cirurgia do Isaac não sai? Kaique Goede e Isaac Lúcio, agora, no ar. Ele diz, vó, tá doendo, tem bicho mordendo meu ouvido, a gente vai limpar com um contonete. Tá saindo pedaços de, de dentro do ouvido dele. Se tivesse levado antes, poderia colocar um tubinho de ventilação e ficava resolvido. Aí, com a demora, a, a carne do osso dele, no caso, estava apodrecendo. Então não tinha mais o que fazer, no caso, só retirar aquilo ali, né? Isaac tem cinco anos de idade e já carrega um diagnóstico até difícil de pronunciar. Otite média crônica, colesteotomatosa. Com isso vai tendo ali uma alteração de pressão, vai tendo uma descamação, uma erosão óssea, infecções de, de recorrentes e é como se fosse assim uma casquinha de cebola que vai uma pelezinha sobre a outra e essa pelezinha vai corroendo esse osso e o que que está aqui para cima? Tá o cérebro, né? A gente tem o nervo facial que passa aqui nessa região também, tem o nervo auditivo, tem a cóclea. Todas essas regiões são muito nobres e essa infecção quando não corrigida pode acarretar uma complicação de alguma dessas regiões, umas mais, umas não tão dramáticas de outras é, consequências muito é, sérias. Em julho de 2019, deu uma dor de ouvido nele, a gente levou ele para o postinho, é, consultaram ele, falaram que era uma infecção de ouvido e começaram a fazer o tratamento com a moxilina. Não resolveu o tratamento, voltamos de novo, continuaram com moxilina de novo, a gente foi para outro posto, continuaram com a mesma medicação. Depois de quase quatro meses que me mandaram para o pediatra com o menino, que viram que não deu volta. No pediatra levou 30 dias para a gente conseguir a vaga, né? Fomos, consultamos nesses 30 dias. Ele deu mais 30 para o menino também tomar a moxilina, só que uma dosagem bem mais forte, que ele disse que de repente poderia curar essa infecção. Não deu. Resultado, ele me encaminhou quase no final do ano de 2019 para um otorrinho. O menino precisa urgente de uma cirurgia para não perder a audição do outro ouvido ou até mesmo ficar com sequelas mentais. A gente pode ficar surdo daquele ouvido, né? a gente tem um nervo facial que passa nessa região, então a gente pode ficar com uma paralisia facial naquele lado. Né? E preocupações maiores é que quando essa infecção começa a ter uma erosão dessa região óssea que vai. Fazer o nosso teto ali, o assoalho, né? Do, da região do crânio e tudo mais, essa região do osso temporal, a gente pode ter realmente uma infecção da parte cerebral, né? Um abscesso cerebral, né, uma meningite, que são complicações drásticas mesmo dessa, dessa doença. Não é todo mundo que vai evoluir para isso, por isso que a gente tem tempo para tratar, mas não pode ficar parado esperando a coisa se resolver sozinha. A família procurou a Secretaria de Saúde de Capivari de Baixo para fazer a cirurgia, mas o pedido foi negado. A justificativa: consultas com otorrinolaringologistas não estavam disponíveis para menores de 15 anos, tanto pelo município quanto pelo estado. Então, em pesquisa, nós vimos que não, que o estado poderia sim realizar essa cirurgia e nós entramos com a ação judicial. Em novembro de 2020, nós promovemos a ação contra o município de Capivari de Baixo, o estado de Santa Catarina e a União Federal. Cinco meses depois, uma perícia confirmou a necessidade da cirurgia. Inclusive, nessa perícia, no laudo pericial, o próprio perito informou que essa cirurgia era sim disponibilizada pelo SUS. Em fevereiro deste ano, a família ganhou a ação na justiça. Mas até agora, nada foi feito e o sofrimento da criança só aumenta. O município diz que, novamente, a responsabilidade não é deles, e sim do Estado. O estado, por sua vez, não recorreu. Porém, o estado informou no processo que o Isaac estaria sendo submetido à cirurgia entre os meses de janeiro e fevereiro. Mas obviamente que isso não aconteceu, até porque quando o estado fez essa informação, já havia passado o mês de janeiro e já estava no finalzinho do mês de fevereiro. Então, até agora. O Isaac não foi chamado, a Charlene não foi comunicada sobre a inclusão do menino, sobre uma data de realização dessa cirurgia. A União Federal também realizou um, acordo, um, um recurso onde disse que a responsabilidade não é deles, e sim do Estado. Me dói muito, eu sei o sofrimento da Charlene como vó, da Jaine como mãe e do Isaac, né? Pelo, por estar sofrendo todo esse problema, essa dor que ele tem, é vendo todo o, a conversa em casa sobre ele é uma criança de cinco anos mas entende o que está acontecendo ele entende é, ah, a mãe falar sobre o problema dele vai no médico o médico fala ele entende isso que e o que é que uma criança vai pensar eu daqui a pouco eu vou né, eu voltar tá com um problema bem maior do que eu tô hoje o juiz quer saber uma data o juiz precisa saber qual é a colocação do isaac no, na lista de espera porque o estado diz, a Secretaria da Saúde informa que o Isaac está inserido na lista de espera. Porém, não diz qual é a colocação. Então o estado se limita a dizer que vai fazer e que ele está inserido nessa lista de espera, mas não diz qual é o número dele e também não diz qual é a data. A Secretaria de Saúde de Capivari de Baixo disse que o procedimento é de responsabilidade do estado e que o paciente já está na fila de espera. Mas não informou nenhuma data. Já a Advocacia Geral da União se manifesta apenas nos autos do processo. A Secretaria de Estado da Saúde de Santa Catarina informou que Isaac está na lista de pacientes para a cirurgia. O menino tem consulta agendada para o dia 4 de abril e, segundo a Secretaria, o procedimento vai ser marcado na sequência. Isaac depende de uma tomografia, mas não pôde fazer o exame porque o aparelho do Hospital Infantil Joana de Guzmão estava quebrado. Após o contato da reportagem, a equipe do hospital ligou para a família da criança e falou sobre a possibilidade de fazer o exame em outra unidade.